aqui no evento da sexta edição da Vai Da Pé. Tá tendo várias coisas, tá rolando vários shows, vários lambes, vai ter projeção, tá um evento bem da hora. Ele se perdeu e nos levou de onde nunca irei. Salve pra toda a mídia independente, na verdade, porque informação realmente não é a mercadoria e o jeito que as coisas funcionam aí é meio... Idas de volta, sua volta não volta, então segura, se não te solta. Baile de panela, Morumbi, baile de panela. Fica tranquilo que tudo vai dar pé aí, galera. E a gente está aqui é porque tem a ver, né? Essa coisa que tem a ver dos coletivos, da... abraçando causas, né? Causas culturais e ambientais, ocupação na cidade. E a revista Vai Da Pé vai estar aí, né? Eu acho que foi bacana hoje essa intervenção aí com a Orquestra de Birimbau do Mundo, o Querosene. Diferente no mesmo espaço, rola uma integração bacana. Cheio de não preconceito. Que tem fuso horário. É tudo careta na moral. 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 Subir.
Uma festa em cores, luzes e sabores. Tem que ir à luta mesmo, tem que fazer acontecer. Só gente bonita no pedaço. É isso aí. Existem coisas para as quais não há preço. E esse é o apreço.